Educação à distância, mudando realidades. Bem-vindo, minha aluna. Bem-vindo, meu aluno, professor Arthur Simpson, aqui com você para tratarmos a nossa Web Aula 2, perfeito? Vamos lá, então, saber qual que é esse conteúdo, o que, é que a gente vai estudar, como é que você está... Com relação a essa disciplina, né? interage comigo lá no fórum, manda uma mensagem, professor, estou com dúvida nisso, não ficou muito claro, professor, gostei daquele exemplo. Professor, ó, eu faço assim na minha realidade, na minha cidade. Então aproveita o momento para você poder compartilhar. Perfeito? A distância só existe para quem enxerga. Não se esqueça disso. O curso é a de, mas eu estou mais perto de você do que você imagina. Vamos lá então? Ficou até legal esse slogan, viu? Vou até utilizar. Nas minhas aulas presenciais. Bom, nosso conteúdo aí, a orientação, o ambiente e as estratégias de marketing e marketing empresarial. Como objetivos, temos aqui aplicar a teoria em planos de marketing e depois analisar e propor soluções para problemas de marketing. Perfeito? Então, aqui, gente, para a gente iniciar o marketing organizacional. É isso que traz na nossa aula 2. Então, no Brasil, o conceito de marketing organizacional. Ele se encontra né, bastante ainda desfocado. Alguns autores o associam à venda de produtos, de qualquer modo, mesmo que as pessoas não desejem. Enquanto outros acreditam tratar-se de uma maneira né, de fazer com que as pessoas comprem o que não precisem, com o dinheiro que não possuem. Bom, para falar um pouquinho sobre isso aqui, marketing organizacional não tem como a gente fugir lá de uma disciplina. Né, de motivação, né, do nosso famoso autor Abraham Maslow. Né? Maslow, o que que Maslow fez, né, gente? Possivelmente você estudou ele numa disciplina né, de gestão de pessoas, de comportamento organizacional, ou até mesmo lá atrás, numa disciplina de fundamentos da administração ou de teoria geral. Maslow criou, então, a teoria da hierarquia das necessidades. Né? Pesquisa aí rapidinho que você vai saber quem foi Maslow, Abraham Maslow. Ele fez uma pirâmide que tratava basicamente das necessidades dos homens, né? do homem, da mulher, enfim, de uma forma geral. E quais são essas cinco necessidades? Lá na base dessa pirâmide, imagina agora aí, imagina, imagina uma pirâmide bem bonita né? na sua tela agora. Fique imaginando aquela pirâmide com cinco níveis, uma pirâmide com cinco níveis. O nível de baixo ali seriam os níveis fisiológicos, ou seja, as necessidades fisiológicas. Que todo homem precisa satisfazer. Então, comer, dormir, necessidade de sexo, descansar, lazer, seriam consideradas necessidades fisiológicas. Acima delas estão, né, vamos de uma pirâmide, o um nível de baixo. No quarto nível, a gente tem as necessidades de segurança. Então, ter uma casa, ter o um conforto, ter um emprego estável, ausência de guerra, ausência de violência, ausência de poluição, seriam então variáveis que correspondem as necessidades de segurança. No terceiro nível da tua pirâmide, que você ainda está imaginando, existem as necessidades sociais, que são, que são essas, o que são essas necessidades, só Aquelas de você ter amizade, de você fazer parte de alguma comunidade, de você ter amigos, perfeito? No quarto nível da pirâmide, o ser humano encontra então, para Maslow, de acordo com Maslow, as necessidades de estima. Professor, o que são essas necessidades? É basicamente quando você tem, né, embora seja redundante, eu vou falar, mas a necessidade de ser aceito por uma comunidade, pelos seus pares, pela sua mãe, seu pai, namorada, namorado. Né, você precisa de reconhecimento. Olha, o Arthur é meu filho, ele é professor do IFRO, fez mestrado, dá aula. Sabe quando o pai ou a mãe enche a bola de você ali? Então, você, enquanto ser humano, precisa. Satisfazer essa necessidade. E por último, no último nível da pirâmide de Maslow, que você ainda está imaginando aí na sua cabeça, estão as necessidades de autorrealização. Então, ou seja, você passou por quatro outras necessidades e chegou na última, que é a de auto-realização É onde você já tem uma estabilidade de vida, você vai buscar fazer seus hobbies, você precisa dentro de uma empresa. É, de outros desafios, porque aqueles que você até então já possuía já não te fazem, não te dão aquela vontade de você continuar fazendo, enfim, né? O que, que eu quero dizer? Expliquei aqui um pouco da pirâmide de Maslow para você entender que ela corresponde às necessidades básicas do ser humano, de acordo com Maslow. E você, enquanto estudioso do marketing, precisa entender, bom, o que, que o consumidor está necessitando, porque o marketing ele acaba atendendo basicamente duas variáveis na né? primeira delas aí a variável que trata da necessidade e a segunda variável que trata do desejo então o marketing atende necessidades e desejo necessidade é aquilo que você precisa de acordo com a teoria que eu falei o ser humano precisa de quê comer descansar dormir ter amigos né ser aceito então isso são necessidades olha a importância do marketing entender isso e criar um produto específico para atender a uma necessidade. Se as pessoas têm necessidade de comer, o marketing vai criar uma indústria de alimento. Se as pessoas estão se alimentando mais rápido, o marketing vai criar alimentos que sejam menores para as pessoas comerem mais rápido. Hoje em dia no mercado, por exemplo, o que a gente vê muito, os alimentos já em bandeja, em poucas, em poucas quantidades, porque as famílias já são menores. Hoje é um casal, no máximo com um filho. Então eu preciso ter um produto que atenda a essa necessidade desse tipo de consumidor desse tipo de cliente perfeito então olha a correlação que a gente fez aqui marketing teoria motivacional um pouco de psicologia para entender como que eu vou encaixar meu produto olha a importância disso né gente olha a importância disso perfeito a gente falou basicamente aqui de uma variável ligada à necessidade vamos falar um pouquinho agora de uma variável ligada a desejo né por exemplo eu tenho um desejo estou com um desejo agora estou dando aula aqui um desejo de comer né um cheesecake uma torta de cupuaçu hum que delícia né eu já almocei eu não estou com fome acabei de almoçar uma hora e meia atrás não estou com fome mas eu tenho esse desejo né de repente eu nem ia comer não estou com uma necessidade fisiológica de comer não estou com fome no momento mas pelo fato de ter visto Alguém comendo a torta ou de estar rolando o dedo lá na minha timeline do meu celular e ver uma torta dessa de Poaçu, eu falo, hum, eu vou comprar e compro por um impulso. Então o marketing também atua nessa área. Olha só que legal, professor. Então o marketing atua na necessidade, literalmente, da pessoa e naquilo que ela não precisa, mas aquilo que ela deseja. Ok? Então, essa é uma variável, são duas variáveis fundamentais para a gente entender aqui o marketing organizacional. Vamos avançar um slide que tem coisa para caramba aqui. Bom, então assim, esse marketing organizacional, ele torna-se aqui uma força difundida e influente em todos, praticamente em todos os setores da economia, e em poucos anos tornou-se consciência da importância do marketing nos negócios, né, gente? Tendo inclusive seus conceitos aplicado aos mais variados tipos de organizações e segmentos que pretendem firmar-se no ambiente globalizado e competitivo, ou seja, tornou-se uma questão de sobrevivência. Para que, que existe uma empresa? Uma empresa, professor, existe para dar lucro? Não. Uma empresa existe para sobreviver. Perfeito. É? Ou qualquer outra organização, não necessariamente sendo empresa. Uma, uma ONG. Uma ONG não tem fins lucrativos. Mas o que ela precisa quando ela quando se abre uma ONG? Que ela resista, que ela exista, que ela sobreviva. Perfeito? E aí, gente, a gente avança agora para um tópico também de fundamental importância para a gente entender o contexto do marketing. Que é com relação às orientações das empresas. Quais são as orientações das empresas? A primeira delas que a gente vai ver é essa orientação para a produção. Isso aqui encaixa um pouquinho com aquela temática que a gente falou. As empresas que são orientadas à produção têm a visão de que os clientes darão preferência aos produtos que sejam encontrados em qualquer lugar e com preço baixo. Então, olha só como é que é essa orientação para a produção. Quando eu falei na web aula 1, a gente falou um pouquinho ali do início. Do histórico do marketing, década de 50, a ideia era essa: produzir, produzir, produzir em grande escala. Não queria saber se o produto iria atender a uma necessidade ou a um desejo, mas ia produzir especificamente, porque tinha que ser vendido. Eu vou produzir 800 carros Ford do modelo T, né de qualquer cor, desde que essa cor seja preta. Olha que coisa né, curiosa a gente pensar hoje, mas naquela época eles pensavam assim. Então, essa orientação para a produção. É exatamente naquele contexto que eu trouxe na web aula 1: produzir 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 então você tinha poucas organizações produzindo aí os produtos então alguém começava a produzir carvão vegetal a outro começava a produzir é, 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 papel higiênico outro começava a produzir é, alimentos enlatados então assim ele ficava dono daquele pedaço dono daquela fatia do mercado conforme as coisas foram avançando como a gente viu na aula anterior, entraram outros concorrentes e aí começaram a tomar o um espaço, né, uma fatia do mercado desses que estavam até então com esse, entre é, aspas, né, esse monopólio. Perfeito? Então, essa é a orientação para a produção. Quando uma empresa realmente foca somente na produção, não quer saber de mais nada. Produzir, produzir, produzir e produzir com eficiência, com um custo muito baixo. Perfeito? Dando continuidade aqui, a gente vai agora para a orientação para o produto. Né? O que é essa orientação para o produto? Bom, então empresas que são orientadas para os produtos, elas costumam concentrar a sua atenção, logicamente, no produto e muitas vezes se esquecem das necessidades do mercado. Não adianta oferecer produtos e serviços que não atendam às expectativas bem como às necessidades dos consumidores. Explicando para você, olha que coisa interessante. Não adianta se focar no produto, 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 fazer um produto top, magnífico, sendo que aquele produto não tem uma demanda, não tem uma utilidade. Né? E muitas empresas, o que elas fazem? Elas criam a demanda, elas vão provocando, vão oferecendo de uma forma ali quase que praticamente gratuita. Elas vão acostumando, elas vão acostumando as pessoas, os futuros consumidores, a utilizarem aquele produto. Perfeito então, essa orientação para o produto. Ela é importante, sim, para você trabalhar com um produto de qualidade, com um produto que tenha vantagem competitiva, só que o produto precisa ter giro, ele precisa ter público, ele precisa ter demanda. Não adianta eu colocar um produto no mercado onde ele não vai ter demanda. E como é que você sabe disso? Gente somente na prática, somente testando. Olha, deu certo o produto, as pessoas estão gostando então assim que você não foque somente em algo científico, algo muito tecnológico e aquele teu produto não vai servir para nada. O que, que acontece com as grandes corporações? Elas têm um outro departamento que é chamado PID, PID, né? Que é pesquisa e desenvolvimento, que é esse departamento que tem essa responsabilidade de focar em estudos e pesquisas né? que vão entender como é que se dá aquele Aquele, aquela formulação, aquela produção daquele produto específico, ok? Só que precisa ter uma comunicação muito estreita entre o P&D com o departamento de marketing, por exemplo. É, porque não adianta pegar um celular aqui colocar um celular agora que ele voa, que ele tem uma tecnologia muito avançada, sendo que ele não vai conseguir acompanhar a própria evolução dos consumidores. Vocês acham que esse celular que a gente usa hoje, os nossos smartphones, touchscreen, por exemplo, na minha geração, quando eu era garotão, aí adolescente, né, era um celular que era ah, ah, é, analógico, você apertava o botão mesmo, já existia o botão, a borrachinha lá, né? só tinha um joguinho, enfim, aquele negócio bem limitado. Né? Vocês acham que realmente esse estudo, essa implantação que a gente tem hoje do touchscreen foi algo ah, que inventaram do nada? Claro que não. Existiram muitas pesquisas específicas, a tendência do mercado, a hora certa de colocar esse produto. Então, o foco para o produto ele tem uma vantagem, qual que é? Tornar um produto de excelência. A desvantagem é você focar muito no produto e esquecer né, dos seus consumidores, eles realmente necessitam aquilo. Próxima orientação: orientação para as vendas. As empresas que são orientadas para vender possuem como foco principal. Evidentemente que a venda em si, independente do que seja e se o consumidor necessita, vender, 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 vender cada vez mais. Esse tipo de orientação é muito arriscado, pois o risco de insatisfação é grande. Ou seja, o equívoco comum que estas empresas cometem é acharem que o marketing é uma função suplementar de vendas, porém, no decorrer dos anos, percebe que vendas é função do marketing, não o inverso. Ou seja, lá em 1916, em Fayol, a gente viu que vendas fazia parte de uma forma estrutura de um departamento. Aqui, hoje, no mundo contemporâneo, a gente percebe que não, que não é o marketing que está dentro de vendas. É vendas que é um elemento de marketing. Propaganda é um elemento de marketing. Publicidade é um elemento de marketing. Perfeito? Próxima orientação. Orientação agora para o marketing. De acordo com o Philip Kotler, né, as empresas que são orientadas para o marketing. Elas têm uma, uma preocupação constante com os desejos dos clientes. Né? Quando esses desejos mudam, as empresas procuram evoluir, orientando-se pelo, pelo que os clientes querem, buscando formas que possam atendê-los. Então aqui a gente já começa a falar de uma orientação para o marketing e focar no desejo, aquele exemplo que eu trouxe bem no início da aula, o que é um desejo. É aquilo que você necessariamente não precisa, mas que se aparecer para você, você vai lá e compra, né? Compra por impulso. Né? Às vezes nem precisa comprar hoje com a facilidade pela internet. Aí, o que, é que a gente tem? O celular na palma da mão, você faz uma compra, ele coloca no carrinho, em três, cinco dias está na, tá na tua casa, né? Então, enfim. A professora mora aqui na Amazônia, né? Em três, cinco dias é muito difícil chegar em casa, realmente, meu aluno. Realidade é difícil essa nossa. Mas para quem mora nos, aí, é, em grandes centros... A gente sabe que até mesmo a compra feita no mesmo dia consegue chegar na porta da casa do cliente, do consumidor. Perfeito? Próxima orientação: orientação para o marketing holístico. Então, empresas que têm essa orientação são aquelas que perceberam a interdependência entre consumidores, funcionários e outras empresas e a sociedade como um todo. Holístico, marketing holístico é um marketing que engloba aí. É, várias facetas, consumidores, próprios funcionários internos, as organizações, o mercado, a sociedade como um todo. Né? Ao mesmo tempo que outras organizações, como a gente já falou, também compreendem esse fenômeno do marketing. Então, os órgãos públicos agora têm uma preocupação com o marketing público, né? como é que eu atendo, como é que eu crio uma consciência da existência desse órgão, uma Receita Federal, uma Polícia Federal. Vocês acham que não fazem ações de marketing? Claro que fazem. Né? Sempre voltadas aí a uma parte é, que esteja necessariamente ligada à função e à missão principal daquela organização. Perfeito? E agora a gente estuda um pouquinho sobre o marketing empresarial e o seu ambiente, já quase finalizando aqui a nossa web aula 2, né, gente? Análise do ambiente de marketing, né? Importantes conceitos e ferramentas do planejamento estratégico. Essa fase tem como foco né, conhecer o um ambiente onde se encontra a organização, mapeando as ameaças e as oportunidades que podem ser vislumbradas no mercado e os pontos fortes e fracos da empresa diante das realidades que são detectadas. E aí, para que isso aconteça, existem variáveis utilizadas nessa análise. Né? Então, variáveis que são externas e variáveis que são internas. Né? Então, o que, que são variáveis externas? Variáveis que você não pode controlar. Variáveis internas você, enquanto gestor, pode controlar. Aqui o marketing, ele dá uma, uma, uma vamos colocar assim, uma emprestada em uns conceitos de planejamento estratégico, né? que é a análise né, de variáveis ambientais. Então aqui a gente vai fazer o uso, eu vou ser bem objetivo porque é uma disciplina aqui que vocês vão ter no curso e que eu não vou ficar se assim, me preocupando em falar por menores, mas vou dar uma base rápida para vocês entenderem, que é a matriz Watch ou então, professor matriz SWOT, né, em inglês, enfim, ou então matriz FOFA, traduzindo para a nossa língua portuguesa, que estão aí no slide agora, essas cinco, desculpa, essas quatro variáveis aí. SWOT, gente, porque vem do inglês, né, esses acrônimos aí, o S, strings, eu vou falar aqui uma pronúncia mais ou menos, que eu não sou fluente em inglês, W, weaknesses, que são as fraquezas, o O, Opportunities, que são as oportunidades, e o thrifts, né que são as ameaças. Traduzindo para o português, ficaria matriz fofa. Né? O que, que são essas variáveis? Rapidamente para você entender. Quando eu falo de força, é aquilo que eu tenho que é muito bom dentro da minha organização, os pontos fortes, as minhas forças. Então, tudo que eu tenho que é muito bom dentro da minha empresa. Então, eu tenho uma, uma, uma marca bacana, eu tenho um produto de qualidade, tenho funcionários capacitados, tenho iluminação aqui no, no meu ponto. Pontos fortes. Pontos fracos, aquilo que eu tenho que não é tão bom assim, que é ruim, mas né, que se eu intervir um pouquinho e deixar ele melhorado, ele torna-se um ponto forte. Então, ponto fraco é algo que eu preciso melhorar. De repente, eu preciso investir num produto melhor. Né? De repente, eu, eu trabalho numa fábrica e o meu fornecedor não é o melhor fornecedor daquela matéria-prima. Então, eu preciso mudar. O meu fornecedor, porque aquilo está impactando diretamente no meu produto final, ok? É um exemplo de força e fraqueza, variáveis internas controláveis. Numa outra perspectiva, eu tenho as fraquezas. Desculpa, desculpa, desculpa. Eu tenho as oportunidades e as ameaças, ok? Oportunidade. Aquilo que o mercado né, está me oferecendo. Então, de repente, um concorrente meu. Vai à falência e eu consigo, com essa falência dele, abocanhar a fatia do mercado que ele possuía. É uma oportunidade. Ok? Eu tenho de repente aí uma política governamental que favoreça o mercado onde eu atuo. Eu tenho aí então também uma oportunidade. Por outro lado, uma ameaça para a gente finalizar esse exemplo, é algo que venha né, a realmente aí, tornar o meu negócio. Um pouco mais preocupante. Então, um, a, o surgimento de um novo concorrente no mesma área que eu atuo, no meio, de repente no mesmo bairro. Professor, eu vendo um churrasquinho aqui na esquina da minha casa, o cara abriu um churrasquinho do outro lado. E aí agora minhas vendas que eram 10, tornaram-se 5. É uma ameaça, é uma ameaça. O que você vai ter que fazer para você driblar esse seu concorrente? É uma ameaça. Perfeito? Ok? Beleza? Então é aí um pouquinho da matriz SWAT, ou então conhecida como matriz fofa. É, os pontos fortes e fracos. Ponto forte também na literatura vem como fortaleza. Beleza? Fortaleza ou ponto forte. Ponto fraco, oportunidade e ameaça. Oportunidade e ameaça, variáveis que são externas à minha organização. Portanto, se são externas, eu não posso controlá-las. Beleza? Marketing estratégico, falando um pouquinho agora. Bom, gente, estratégia mercadológica né, do composto de marketing ela pode ser então definida como esse conjunto de variáveis controláveis, né, Que a empresa pode utilizar para então influenciar. E aí estão os quatro famosos P's do marketing: não né? produto, preço, praça e promoção. O produto é basicamente aquilo que você realmente vende. O professor, eu ofereço um serviço. Gente, é só fazer uma substituição, evidentemente, tá? Os quatro P's, eles já foram até ampliados, mas eles são muito é, é, populares, né? muito famosos no mundo do marketing. É, então, muita gente fala, quais são os quatro P's do marketing? Produto, preço, praça e promoção. O produto, então, é literalmente um produto. o produto. Mouse aqui é um produto, o smartphone é um produto. Se você não vende um produto, se você vende um serviço, seria então o um serviço. É o preço é o preço que você realmente coloca né, de venda, ou é o preço que sai de custo para você, enfim. Essas variáveis relacionadas ao preço. A praça aqui, gente, significa ponto de distribuição. Qual que é o mercado onde eu consigo distribuir esse meu produto? Lembrando também que eu não falei sobre isso, mas marketing está muito linkado à disciplina de logística. OK? Marketing e logística, elas andam basicamente de mãos dadas. Perfeito. Então essa praça seria a praça o mercado. Quais são os teus pontos de distribuição daquele produto? Você de repente vende aí é frutas, né? Você vende frutas. Qual que é o teu produto? Ah, eu trabalho com banana, professor. Só que eu trabalho em grande escala. Eu pego banana de São Paulo e revendo aqui na cidade de Manaus, por exemplo. Só um exemplo. Eu tenho um caminhão que vai até São Paulo e chega até Manaus toda semana com banana. Então eu tenho esse meu produto. Qual que é o preço que eu pago nessa banana? O preço de custo? Perfeito, dois reais. Qual que é o preço de venda? Quatro reais. Qual que é a praça, o ponto de distribuição? Ah, com essa minha banana... Eu consigo ah, abastecer os, os mercados de Manaus, supermercado X, supermercado Y, beleza? E se de repente tem alguma promoção, se o mercado compra aquela banana em grande escala, ou no atacado, ou no varejo, perfeito? Você tem como trabalhar aí uma promoção. Mas uma, eu queria dizer o seguinte: promoção não confunda somente com é, baixa de preço. Não é? Ah, professor, porque eu vi ali, estava passando na rua: promoção, 3 por 5, não sei o quê, né? Enfim, promoção não necessariamente é somente um fato ou um fator de você diminuir o valor. É de você promover. Como é que a gente promove alguma coisa? Dando destaque, né? colocando num, em uma, uma posição diferenciada. Então, de repente, essa banana, você quer fazer uma promoção dela com o teu parceiro. Você fala o seguinte, olha, posso até te vender um preço mais em conta. Porém, ah, lá no teu mercado, você vai colocar você vai promover o meu produto você vai colocar ele num local onde as pessoas consigam ter uma maior visibilidade então, essa banana vai ficar né, mais visível ou seja se fica mais visível consequentemente tem uma tendência de vender mais então se vende mais você lucra mais essa é a ideia dos quatro P's. você entender essa dinâmica né do teu produto do teu preço do teu ponto de distribuição e como você vai promover este teu produto, perfeito? Gente, essas foram as nossas referências aqui, ainda no caderno do professor Ricardo, da professora Simone, que é um caderno lá do Instituto Federal do Paraná, perfeito? Lá você pode aprofundar um pouquinho mais. Nessa segunda web aula, eu também coloquei lá no roteiro um vídeo no YouTube falando um pouquinho sobre orientação de mercado, tá? Então você pode, desculpa, é, orientação de marketing. Então você vai lá, assiste o vídeo sete, oito minutos, não tem preguiça, beleza? Que isso aprimora aí o teu conteúdo. Espero ter contribuído aí em mais uma aula, desejo um forte abraço, bons estudos e até a próxima, meu aluno e minha aluna. Um abraço! Educação à Distância, mudando realidades.